Fala galera, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai na nascente. Vamos ver se a gente acha alguma coisa legal pra mostrar pra vocês. Hoje a gente vai fazer um vídeo mais pra relaxar, tá? Não vai ser nenhuma aventura muito diferente do que a gente faz. Vamos ver se a gente acha alguma coisa legal lá pra gente se aventurar. Que hoje tá um calor de 33 graus aqui. Vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa. Hoje estamos levando água, tá? A gente tá levando água porque a gente não sabe como que tá a nascente lá. Choveu esses dias aqui, mas vamos ver se a nascente voltou a funcionar. Se ela não voltou, a gente vai ter que achar uma outra solução para levar água lá pro nosso abrigo. Lá são duas nascentes. Então, vamos ver se dá certo. Fechou? Daqui a pouco a gente mostra mais pra vocês aí. Para assistir esse vídeo, não esquece, galera, se inscreve, curta o vídeo, se possível compartilhe pros amiguinhos aí, e não esquece de ativar o sininho, porque toda vez que a gente mandar vídeo pra vocês vão ser notificados. Fechou? Isso aí ajuda demais o canal, cara. Isso incentiva a gente, porque a gente não usa nenhuma monetização do YouTube. Não que a gente não vá usar, tá? A gente não usa agora porque a gente não é monetizado. Então tudo que a gente faz é do bolso da gente, então a gente pede ajuda pra vocês, tá bom? Valeu, galera. Pode colocar na cervejinha aqui, ó. Não vou mostrar. Se quiser, patrocina nós. Não adianta querer patrocinar depois que tiver muito seguidor também, que não vai querer daí. Só vou dar um spoiler, é no posto Shell. Vou cortar. A nascente parece estar do mesmo jeito. Fica aí, segura, fica aí. Puxou aqui. Ai, cara, eu tô com a mochila do bagulho. Tá bom, aqui quebrou, viu?
Essa chuvinha já deu uma revitalizada já nas plantas aqui, ó. Nosso pezinho de maracujá tá firme aqui, William. O pezinho de maracujá tá firme aqui. De limão, o limão rosa morreu mesmo. Secou, falta de água. Oi? Eu não, pior que não. Os pezinhos de chuchu morreu tudo por causa. Ó galera, aqui tinha uns pezinhos de chuchu. Foi a gente que plantou, mas com essa seca que deu aqui não foi pra frente não. A nascente voltou um pouquinho ativa. Não é nada muito grandioso que eu acho que dê pra gente usar hoje. Nosso pezinho de maracujá tá firme e forte. A gente vai ter que fazer uma escora para ele subir. Nosso pezinho de limão rosa, lembrando, aquele limão rosa não foi a gente que plantou. Ele é daqui mesmo, mas a gente só mudou ele de lugar. Daí ele ficou um pouquinho fraco, mas daí ele começou a ganhar força. Mas aí morreu. Hoje o que não vai faltar é lenha pra nós aqui, ó. Você viu aqui? Caiu aqui de cima, ó. A gente vai ter que serrar esse galho aqui. Porque tá perigoso ele já. E tá morto. Aqui, ó. Já morreu já, tá vendo? Aqui eu acho que tá vivo ainda. Deixa eu ver. Não, tá morto. Essa árvore tá morta já. Tem que serrar esses dois hoje. E ver se a gente... Aqui eu acho que não tem necessidade de mexer. Dá uma organizadinha nisso aqui. Começando a ficar oco já. Vamos um pouquinho aqui. O que eu serrei quebrou aqui, ó. Linha boa. Então galera, já fez umas lenhas aqui. Essa árvore aqui ela tá morta, tá gente, ó. Eu não sei por que ela morreu, mas ela tava quebrada, mas não acho que tenha sido só isso não. Acho que deve ter pego broca, cupim, alguma coisa. Então, eu já fiz algumas lenhas dela. Os pernilongos estão em massa aqui hoje, tem que fazer fogo logo. Ó, tem mais lenha ali. As que eu fiz já estão ali. Eu vou descer um pouco para agilizar esse processo do fogo aqui. Não sei. Você vai fazer fogo primitivo? Ah, então beleza. Então... Depois eu corto mais lenha aqui. Que senão os bichos vão me comer vivo. Nossa hora Pronobis está viva aqui ainda, gente, ó. Esse aqui é a nossa hora Pronobis, ó. Olha lá. Até que tá firme e forte, ó. Ela é bem bonitinha. Ela demora um pouco para se estabilizar. Aqui tá a nossa cebolinha do último vídeo.
né? A gente conseguiu plantar ela de novo, ela pegou de novo. Não sei o que tinha derrubado ela aqui, a gente fez um cercadinho e plantou ela de novo. A nascente deu uma melhorada, ela tinha secado no último vídeo também. Agora ela já melhorou um pouco, ó. O buraco do bicho, que a gente não sabe o que é, tá ali ainda. Ainda não sabemos o que é. Tá meio parado o buraco, será que o bicho abandonou? Isso aí. Os pernilongos estão com fome hoje aqui, rapaz do céu. Ih! É isso aí, hoje a gente trouxe carninha, cervejinha, hoje a gente tá bem. Daqui a pouco eu mostro mais pra vocês aí. Vou montar um tripé aqui pra gente poder trabalhar melhor. Dá um pedaço de pau até. Ixi, aqui tem, ó. Começou a sair um monte de bicho aqui, ó. Tem que fazer por etapa. Pegar aqui no meio e colocando ela aí virando. Assim, ó.
Ó, ó. Segurei. Quer ver agora que vai sair as aranhas na sua mão. Nossa, cara, entortou o bagulho. Põe na desentorta. Porque agora começa a sair os bichos. Inclina ele um pouquinho. Entendeu? Inclina ele. Aqui, ó, essa parte tem mais bicho aqui. Ah, não dá, segura aí. Pera aí. Eu vou morrer também. Vamos deixar um pouco aí. Tem que comprar verniz e trazer isso aqui. Vou comprar aquele da máfia de novo lá. Bom. Só pra dar um pedozinho. Bom, depois de vários acidentes, a churrasqueira está de volta, está funcionando. Quase destruímos ela por causa da mesa que a gente foi tirar um pouco dos cupim, dos bichos. Batata? Ele tá com fome, ele tá preparando a batata para nós, né? Bora preparar esse rango aí, que eu tô com fome. Eu quero colocar a cana aqui. O William criando estoque. Deixa eu pensar o que eu vou fazer. Então, tem que aproveitar uma tábua aqui de carne aqui.
O problema é como que a gente vai lavar esse espeto aqui. Vamos lavar o espeto sem água, né? Ah, mas água potável, pô. Deixa eu dar uma força aqui pra mim. É, foi uma boa ideia isso aí. Aqui, ó. Joga um pouco aqui pra mim. Ah, não, pode deixar, põe. Pode ficar com a luz melhor.
No vídeo vai sair cada 5 segundos uma fungada sua. O cara vai do meu lado pra fungar. Ai, quanto sal que ele joga e vai morrer. Metade do sal que tá aqui, depois que a carne começar a cozinhar, vai cair. A hora que eu virar aqui, já vai cair um monte. Então tem que jogar bastante mesmo. Que a hora que a carne começar a soltar o suco dela, ele salgar a nossa comida. E eu vou jogar mais um pouco depois ainda. Então quem tem pressão alta, não assista esse vídeo. Nossa senhora, que fumaceira. Olha isso. Bom, galera, já estamos aqui sentados descansando um pouco. O William tá terminando de quebrar lenha aqui pra pôr aqui. Estamos bem de lenha hoje, sabe? Estamos com muita lenha. Mas vamos colocar as pequenininhas primeiro, que a gente precisa limpar aqui o lugar. Tá muito sujo. E aqui para pegar fogo, ó, é 3 palitos, então tem que tomar muito cuidado. Falando nisso, estamos sentados aqui, nem checamos se tinha aranha aqui embaixo. Bom, mas vai descobrir da pior forma, então. Ó, galera, eu falei pra você de pegar fogo no mato, né? Olha só, se a gente não fica de olho, ó. Começa assim, ó. Olha ali, ó. Tá vendo? E desse jeito vai pegando até que a gente não consegue controlar mais. Aí começa os incêndios. Por isso tem que fazer uma fogueira consciente. Deixa eu já apagar esse negócio aí. Agora aquela hora que todo mundo merece. Ó, podia ser a marca de vocês aqui, ó. Ó, servidos? Um chopinho, com um churrasquinho. Ó, aí sim. Saúde pra todos. Sai, bicho. Ó, galera, quem voltou ativa, nossa nascente,
Veio uma chuvinha boa aqui, acho que abasteceu. O nosso amigo William fez um trabalho excelente aqui, limpou tudo. Ó. Uma belezinha aqui agora. Então, como que ela tá voltando a funcionar ainda, a gente não vai mexer muito nela hoje. Vamos só limpar hoje. Ah, não, vou não. Os dois travou a outra. Nossa senhora! Tá... Nossa, não vai dar não. Meu Deus do céu. Ixi, não tem pano, não tem nada. Nossa, tem que terminar de cortar essa lenha aqui, Lucas. Ó, o pão de alho tá bonito, hein? Obrigado. Só não dá pra virar, né? Aí galera, fica a dica, ó. Você não consegue apoiar o pão de alho, né? O quê? Pra virar? Não pega, não gira. Tem que deixar ele assim mesmo por enquanto. Tecnologia. E aí? Escolhi. Nossa senhora. Puxa isso aqui, ó. Nossa, ah! Peguei pela salgada. Pega um lanchinho aqui, ó. Igual esse aqui, ó. É. Nossa. Esse tá meio cru, esse? Não tá bom ainda. Tá não. Tá não. Daqui pra cá tá meio passado já. Pô, você tirou o negócio de lá, tá esquentando, né, cara? Não deixa aparecer. Carninha já foi concluída. Agora vamos de batata. Batata. Calma aí. Tem essa aqui. Vamos ver essa aqui, ué. Esse aqui. Feito. Ó, toda a batata quente. Ó a marca aparecendo aqui, ó. Tampa vira esse negócio. Essa aqui é bonita, hein? Ó. Abre pequenininho pra não ver como tá.
Ih, mas não abre não, senão os mosquitos vão encaixando só. Deixa aí. E nossa cervejinha aqui, ó. Aô! Ih, não respondeu sem educação. O Willy tá bêbado, gente. 2 graus já deixa o cara ruim já. Vai. Bora batata agora. Batatinha. Servidos. Ó. O cara tá ruim, mano. O cara tá ruim hoje. Nossa, tá quente pra cacete. Isso aí, galera. Batata, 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 batata. Ó, galera. Tem um beija-florzinho bem pequenininho lá. Deixa eu ver se consigo achar ele. Ele pra vocês verem. Cadê? Puta que pariu. Vocês vão tá uma bosta. Não tô vendo ele. Eu sei que ele tá por aqui, ó. Achar ele na câmera é foda. Aqui, ó. Achei. Nossa senhora, não dá pra ver nada. Tá bem aqui, ó. Bem no meio da tela. Aqui tá muito escuro, não vai dar pra vocês verem. É isso aí, galera. Vamos se despedindo aqui. Já apagamos a fogueira. Já tiramos o resto da folha seca que fica em volta. Ai, catar tudo o lixo. Não tem mais nada aqui. Aquela vistoria básica. Fizemos um suportinho para lenha. Ficou uma belezinha. Tá meio torto ainda, mas com o tempo ele vai endireitando. Já começamos a usar o nosso sisal. Recomendo vocês comprarem esse sisal, é muito bom. E é uma coisa que não polui o meio ambiente. Então vocês podem fazer um projeto de vocês e largar no meio da natureza aí que não tem problema. Que nem ao contrário daqui, ó. Que a gente começou a trocar, né? Esse aqui já é poluente. Daí já começou a trocar pelo sisal aqui, ó. Aí, ó. Então, ele eu acho que é mais forte até que aquele lá. Não vai durar ao mesmo tempo, né? Mas já estamos arrumando nossa bagunça aqui. Esse aqui que é o sisal. Opa. Tô levando uma batata pra minha filha. A nascente tá limpinha. Gente, com esse calor aqui, tô só o pó da rabiola. Tá ouvindo, né? Se inscreve, deixa o like e compartilha. O William tá com a cara de sono. Os mosquitos não deixou ele dormir. Ele não, nós, né? Porque o William deitou ali
Eu deitei aqui. Ah, mas eu não tenho paciência pra mosquito não. Aí eu fui fazer outras coisas. Mas é isso aí, galera. Finalizamos o vídeo por hoje aqui. Deu pra gente se divertir bastante. Comemos um monte, que nem vocês vão ver aí no vídeo. Ou melhor, vocês viram no vídeo. Mas é isso aí. Obrigado por assistir. Não esquece de se inscrever. Clica no sininho aí. E até a próxima. Nossa, que trilha sonora. Aquele take pra quem ficou até o final. Olha isso. Olha essa lua, gente. Olha que coisa linda. Essa paisagem aqui tá linda. Terminar com uma paisagem dessa aqui é muito gratificante. É isso aí, galera. Ó, no estabilizador que vocês estão assistindo aí, tá tudo lindo e maravilhoso, né? Agora eu vou mostrar como tá aqui dentro, quer ver? Deixa eu só parar o carro um pouquinho e vocês vão ver. Pera aí. Nossa senhora, até caiu o negócio. Agora aqui dentro pra vocês verem. Parece que é zoeira, né? É que o William tá tímido, ele tá aqui, ó. Nossa senhora. Pera aí, ó, a gente vai pegar uma área reta, vocês vão ver que eu não tô exagerando. Não, aqui já tá mais reto, ó. Mas mesmo assim, ó. Agora eu vou voltar o estabilizador pra vocês. Ali nem treme, ó. Galera, dá uma olhadinha nesse pôr do sol. Vou virar aqui só pra vocês verem. Olha isso. Top demais, né, galera? Agora vambora. Vambora, que nós tá longe de casa aqui. Ó, e aqui a lua pra vocês, ó. De um lado o sol, outro lado a lua pra vocês.